Bom, dentre todos os premiados, todos os homenageados, o Taralho que está aqui comigo, que há pouco tempo nós fizemos um jogo, inclusive, em São Bernardo, tem algo a comemorar, porque, na verdade, hoje você recebe o seu 10º prêmio como melhor técnico. Eu queria que você falasse sobre isso, por esse novo momento da federação, uma festa na Casa de Leis do Estado de São Paulo. Eu queria que você falasse sobre essa homenagem e como é que você se sente por mais um prêmio, Taralho. Para mim é motivo de muito orgulho fazer parte da história da federação, que esse ano comemora 92 anos. É nesse momento, né, de renovação, nesse momento importante que a gente está vendo, né, vivenciando aí sob o comando do Enio, buscando, né, um novo basquetebol. E você conseguir estar participando e sendo premiado novamente, que na realidade nós todos, né, do basquetebol, atletas, técnicos, a gente trabalha para isso, né, para que o trabalho seja reconhecido pelos amigos, e isso nos deixa com muita satisfação, muita alegria em poder continuar trabalhando pelo basquetebol, né? Esse é um momento único na vida dos treinadores, dos atletas, ser reconhecido por uma federação, que ao meu ver é a federação mais forte que temos no país e que move o basquetebol, logicamente com todas as federações, mas o basquetebol paulista tem uma força muito grande. Então fazer parte disso realmente é motivo de muito orgulho. Bom, e pelo que tudo está caminhando, o basquete paulista começa uma nova fase, essa nova gestão, com novos objetivos, quer dizer, um entusiasmo a mais para os atletas e técnicos. É assim que todo mundo está vendo? Sem dúvida, nós estamos vendo muito empenho, muita paixão pela nova função que o Enio está desenvolvendo no basquetebol. Como ele disse recentemente na cerimônia, 30 anos no basquete e pela primeira vez no comando, a gente vê essa alegria, esse entusiasmo, e isso obviamente que transmite para todos os outros, para os clubes, para os técnicos. E a gente tem vivenciado nas reuniões que nós temos na federação, né, muitas novidades, muito empenho em renovar, em trazer coisas novas e fazer o basquetebol crescer. Então a gente se sente feliz estar fazendo parte dessa nova gestão e também nos colocando sempre à disposição para ajudar no que for necessário, podendo contar conosco sempre. Parabéns pelo prêmio e que tenha uma boa temporada em 2016, Taralho. Amém, obrigado. Espero conseguir novamente 2016 ou esse 2015, né? Quem sabe lá. Obrigado. Estou aqui com uma das figuras mais importantes do basquete em função da história que o basquete está passando hoje. Ou seja, depois da criação da Liga, agora o chamado NBB, né? Eu me lembro da primeira Copa, que foi o começo de tudo isso. E o Rossi, através da participação, através do Pinheiros, através de uma série de fatores, é uma figura que determina o sucesso do basquete brasileiro hoje. Eu queria que você falasse, antes de falar da noite aqui da federação, que você falasse sobre isso. Uma avaliação desses anos de NBB, essa melhora de público, esse investimento em novos jogadores, em estrelas do basquete que estavam tão escassas, queria que você falasse sobre isso. E como é que você se sente participando disso, Rossi? Bom, na realidade, o basquetebol brasileiro, quando surgiu o NBB, ele vinha de uma desunião dos clubes muito grande. E o que a gente fez, junto com todos os clubes, foi unir. E nós verificamos que, juntos, nós seríamos mais fortes. Então, o NBB está crescendo todo ano um pouco, né? O ano passado, a gente passou muita credibilidade com a vinda da NBA, né? Sendo a nossa parceira internacional. E então acho que o NBB tem muito para crescer, lógico, sempre aliado com as federações e sempre aliado principalmente aqui com a Federação Paulista de Basquete, no qual nós temos 9 equipes da federação jogando o NBB. Eu tinha uma preocupação, que eu me recordo quando começaram os jogos, de uma série de fatores que seriam importantes: a imprensa, as transmissões, os clubes, os investimentos. O basquete tinha muito aquela história de 2 anos, investimento total e parava depois de campeão. E isso vem mudando. O que é que a NBB está fazendo agora exatamente para dar continuidade, para que esse projeto não volte ao passado? Eu vi, acaba de realizar mais uma parceria com a Avianca, que é muito importante. Fala sobre isso, esse futuro do NBB, Rossi. É importante você ter citado a Avianca, que é a nossa transportadora oficial dos clubes no NBB.
também a Sky, né? A Sky também entrou. Tem novos negócios saindo, graças à credibilidade do basquete. O basqueteiro, a pessoa que assiste, gosta de ver basquete. Quando você tem um produto que ele te dá confiança, transparência, rivalidade, você consegue trazer o basqueteiro e os novos fãs também. Agora, o importante da pergunta que você fez é a gente dar entretenimento esportivo. Essa é a nossa meta dentro da liga hoje. Nós estamos bem estruturados, nós queremos que as pessoas que assistem o basquetebol brasileiro hoje, eles tenham uma experiência dentro da quadra, nos ginásios e fora da quadra, assistindo televisão, uma experiência gostosa, uma experiência onde ele fala assim, poxa, valeu a pena eu ter vindo aqui com a minha família, curtir uma tarde, curtir uma noite. Então nós estamos focando hoje no entretenimento esportivo, nunca esquecendo a rivalidade, nunca esquecendo a transparência, que é importante, né? Então acho que esse é o sucesso do NBB hoje. É exatamente isso. Aliás, o basquete, né, ele dá uma condição especial. Por exemplo, nós colocamos um clube como o Paulistano, não tradicional no futebol, com um time de camisa como o Flamengo, jogando quase que de igual forma. Bauru, que criou essa força do basquete também. Enfim. Mas agora vamos falar sobre a federação. A importância da Federação Paulista, que é, sem dúvida nenhuma, acabei de citar para o deputado aqui, são 5 mil partidas em uma temporada. E essa relação da NBB com a Federação Paulista? A relação com a Federação Paulista é a melhor possível, né? A gente depende das federações, principalmente aqui, nós estamos falando da Paulista, da sua força nos interiores, na sua força na capital, desde o sub-11, sub-12, sub-13, sub-14, até o jogo adulto de alto rendimento. A Federação Paulista de Basquete é um celeiro. E isso não é um celeiro hoje, ele é um celeiro há 50 anos. Os grandes atletas saem aqui da Federação Paulista de Basquete. Então, a nossa harmonia só vem coroar o trabalho do basquete como um todo. Para a gente finalizar, queria a tua opinião sobre esse projeto da federação, que nós estaremos fazendo transmissões desde o sub-12 até o adulto, de jogos, melhores momentos, reportagens, ou seja, a TV Federação Paulista vai cuidar da categoria de base até mesmo o adulto. Qual a tua opinião sobre isso? Bom, a minha opinião é fantástico, né? O que a federação está fazendo, colocando televisão no sub-12, sub-13, sub-14, na base, é ali que vai surgir o atleta de ponta, o ídolo, o herói. Então você vai poder acompanhar desde os 12, 13, 14 anos os possíveis ídolos e heróis que vão jogar depois no NBB. Bom, quero te parabenizar, agradecer que você participe da festa também. Foi importante essa entrevista, eu já tinha entrevistado o Couros, o Cássio Roque, pessoas que são importantes nesse projeto, mas você, sem dúvida nenhuma, é um dos alicerces do basquetebol nacional. Muito importante você nessa entrevista aqui para a federação. Eu que queria agradecer a entrevista e convidar todas as pessoas que estão assistindo a curtir o basquete. Curta, vá na sua cidade, vá no seu clube, aproveite a Federação Paulista, que com certeza você não vai se arrepender. Obrigado. Valeu, Rosa. Obrigado. Muito bem, mais um convidado aqui da TV Federação para falar sobre essa noite festiva. Marcelo Tamião é uma daquelas figuras do basquete que trabalha na base do time, trabalha buscando o patrocinador, é técnico e agora é supervisor. E eu acho muito interessante porque você fez um trabalho importante numa cidade que estava... E eu me lembro, quando comecei a cobrir Rio Claro, ela estava praticamente parada. E vocês recuperaram uma cidade e um clube que tinha já uma história no basquete. Como é que está Rio Claro hoje? Como é que está esse trabalho de supervisão antes de falar sobre a noite festiva aqui? Primeiro, parabéns pelo projeto, importantíssima essa divulgação do basquetebol paulista. Realmente, desde 2009, né, através do convite do secretário de esportes, Reginaldo Breda, a gente construiu novamente aquilo que Rio Claro tinha de muito bom no passado, né? E conseguimos aí colocar Rio Claro de novo no nome alto no cenário nacional do basquetebol, né? E acredito que para não parar mais, né? Então a gente fica muito feliz de estar participando desse projeto. E que Rio Claro cresça cada vez mais, aí buscando lugares bem altos aí no cenário nacional do Campeonato Brasileiro e Paulista. Estava falando com o Rossi aqui, também com os outros entrevistados, da dificuldade de se jogar um brasileiro, que tem desde paulistano até Flamengo, que é time de camisa, você tem Pinheiros, você tem Bauru, uma nova força do basquete sul-americano, enfim. E tem Rio Claro, por exemplo. Essa
variação de clubes. Como é que você analisa esse crescimento do NBB, do basquetebol nacional? Eu acho que é um crescimento constante. Nós temos, logicamente, grandes nomes, que é o caso do Flamengo, né? A gente viu o Vasco voltando agora na Liga Ouro para supostamente estar aí no NBB também. A gente vê o Campeonato Paulista se fortalecendo, né? E é uma coisa que não pode deixar esfriar. Tem que essa rivalidade dos times do interior, principalmente Rio Claro, Franca, próprio Limeira voltando aí na próxima temporada para fazer com que o basquete paulista cresça cada vez mais. É lógico que sem dinheiro ninguém consegue fazer nada, né? E eu acredito que desenvolvendo um bom trabalho, eu acho que os patrocinadores vão apoiar, vão ajudar para que todas as equipes se nivelem por cima. E eu acho importante o que vem acontecendo com o Flamengo, com o Bauru, com o próprio Mogi, que cresceu bastante também nas últimas competições, tanto no Campeonato Paulista quanto no Brasileiro, agora na Liga das Américas, né? Então está todas as equipes num crescente muito bom e cada vez mais os patrocinadores, os parceiros encostando nas equipes, ajudando as equipes para cada vez mais o nosso basquete no nosso Brasil crescer. Vamos falar sobre essa noite aqui. Eu falo sobre o reconhecimento, né, de técnicos, jogadores, dirigentes, árbitros. É aquela história de esperar para ver quem vai ser o melhor do ano. Isso é importante também para continuar esse envolvimento de todos com o basquete. A gente vê diversos colegas, né, melhores do ano. Nós não podemos esquecer de todos aqueles que participaram, desde lá do Sub-12 até o Sub-19, inclusive no adulto, né, que trabalharam para isso. Logicamente que a federação está premiando os melhores, mas sem esquecer da base de todos aqueles que ajudaram no trabalho e tudo mais, né? É muito importante. Eu conheço o Enio desde 1990 na Liga de Iracemápolis, até uns dias atrás eu já comentei isso com ele. E com que ele consiga fortalecer cada vez mais o basquetebol paulista, que é de suma importância para todos nós. Eu acho que é o basquetebol mais forte do país, então a gente tem que realmente abraçar a causa, fazer com que o nosso basquete, principalmente o estado de São Paulo, cresça cada vez mais, que consigamos cada vez mais equipes. A gente tem aí o Palmeiras, o Corinthians, que venham nos ajudar, né, a crescer cada vez mais no cenário até, logicamente, nacional, né? Mas é muito gostoso ver colegas de todas as categorias, desde a base, eu que trabalhei ali desde o sub-12 e hoje estou no adulto, né? A gente vê bastante parceiros aí que estiveram com a gente durante todas as competições, desde a base até agora, e é muito importante que isso se realize todo ano. Bom, eu vou desejar a você como supervisor uma boa temporada para Rio Claro. Já estamos aí quase fechando o NBB, mas aí depois vem o Paulista e vem o NBB novamente. Espero que continue com sucesso. Rio Claro é extremamente importante para o basquete nacional. Parabéns pelo trabalho, viu, Tamião? Muito obrigado. A gente está hoje com 4 categorias, inclusive formando agora a Sub-22, já classificado para os playoffs, né? E que a gente consiga aí novos parceiros para crescer cada vez mais no basquete. Muito obrigado. Bom, estamos falando tanto de basquete, falando tanto de homenagens, dos melhores. Vamos falar um pouco do basquete feminino. A Laís Tobias está aqui, para quem não está se lembrando ainda, uma das primeiras coberturas que a TV Federação fez. A Laís disputou a final da A2, foi campeã e foi a sexta final também. E hoje foi escolhida como a melhor jogadora de 2015 da A2. Como é que é para você essa homenagem, o basquete feminino sendo reconhecido, essa festa bonita aqui na Assembleia Legislativa? É um prazer, acho que todo atleta quer ser campeão e quer ter um reconhecimento, ainda mais sendo campeã e sendo a melhor jogadora, como eu fui eleita. Então é um reconhecimento que todo atleta busca, a gente treina o ano inteiro, se esforça, e a gente quer esse reconhecimento, é importante. Ô Laís, para essa temporada, eu estava conversando com o Márcio sobre os planos, e ele me fala da continuidade, de trazer algo mais também, mas principalmente essa continuidade. Como é que você vê essa temporada? Como é que você se preparou para essa temporada, para tentar de novo, né? Quem sabe, mais um título. Ele conversou com o grupo, ele quer manter a base do ano passado, trazer alguns reforços, porque é necessário. Esse ano vai jogar um e a dois, então não vai ser, não que foi fácil, mas vai ser um pouco mais difícil para o nosso time. E eu creio que ele trazendo mais uma peça, a gente vai conseguir jogar de igual para igual com as outras equipes. Teus objetivos, como é que é o teu planejamento de carreira, como é que você está vendo? Você está com quantos anos, Laís? Tenho 28 e eu quero sempre dar o meu melhor para o basquete, assim, treinei nas férias, né, para estar voltando, por mais que as pessoas digam que eu tenho um físico, né, que ajuda, mas a gente tem que treinar mesmo assim, né, tem que sempre estar buscando o melhor. E eu tenho feito isso para esse ano ajudar o time primeiramente, porque a gente possa
possa ter uma boa colocação. Não diria campeão, porque esse ano, como eu disse, o campeonato é mais difícil. Mas que eu possa ter um bom desempenho e ajudar a equipe. Enfrentar grandes estrelas do basquete feminino, como é que vocês estão preparados para isso? Sim, esse ano vai ser bem mais difícil para a gente, mas a gente quer jogar de igual para igual. A gente vai treinar para isso, sabendo da dificuldade, mas sabendo que a gente pode também. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Tá? Obrigada a você. Muito bem. Mais uma vez, agora falando, estava dizendo que a gente estava entrevistando só homens, né, os homenageados, esquecendo o basquete feminino. Acabei de entrevistar a Laís. E a Luciana, especialmente hoje, foi homenageada no basquete feminino e no masculino. Sub-14 e sub-15. Queria que você falasse sobre a importância disso, esse reconhecimento. O que pesa mais para você, o basquete masculino ou feminino, Luciana? Boa noite. Boa noite. Eu costumo dizer que não pesa, né, nem o masculino nem o feminino. Eu acho que pesa o jogador ou a jogadora que quer muito, né? Então eu acho que isso que a gente admira mais, num jogador ou jogadora, não importa se é masculino ou feminino. Eu acho que essa que é a diferença. Falar sobre essa festa, porque eu disse aos entrevistados de hoje a importância do reconhecimento, da pessoa se sentir que o seu trabalho foi reconhecido, é especial, é o melhor do ano. Como é que é isso para vocês? Como é que você lida com isso? E principalmente você tem que ter o cuidado de cuidar disso, mas cuidar também dos seus jogadores e jogadoras, né? Sim, a gente fala que é o trabalho em equipe, né? Ninguém ganha nada sozinho, então eu acho que se a gente pudesse homenagear ali os assistentes, preparadores físicos, gerentes, coordenadores, acho que todos eles estão juntos, né? Então a união do grupo faz grande diferença. E é lógico que a gente sente muito satisfeito de ver um atleta nosso também ganhando. Bom, e para a temporada 2016, alguma novidade? Tudo pronto, planejado? Como é que vem aí a Luciana para esse ano? Sempre eu acho que a gente tem que batalhar bastante. É um ano também bastante difícil, mas a gente está aí para brigar também. Parabéns. Obrigada. Bom, vamos aproveitar e falar com o Roberto, que é atleta da Luciana, o Roberto Fagundes. Eu queria que você falasse sobre essa importância, esse reconhecimento, sobre essa noite, sobre a noite festiva, mas principalmente na formação de um jogador como você, ser reconhecido como o melhor do ano. Então, esse título é importante, é ótimo e eu acho que, como ela disse, foi um trabalho em equipe, a gente não conquistou sozinho e graças a Deus eu consegui receber esse prêmio aí individual, mas o mérito é para toda a equipe também e um bom trabalho dela como técnica. Bom, o que você achou de ter aqui figuras importantes? Aliás, aqui já passaram de todos, desde deputado, né? Como também um dos principais nomes do NBB, que é o Rossi, um dirigente, jogadores que estão disputando o NBB. Como é que é isso para vocês? Atleta em formação, procurando estímulo, compartilhar uma noite como essa com figuras importantes como essa. Atletas importantes também, que a gente se espelha, né? E é muito bom ver eles, ter eles por perto e conseguir ver que eles são atletas profissionais e que a gente, um dia eu tenho um sonho de chegar lá, né, onde que eles estão hoje. Já que você falou de sonho, para ter sonho você tem que ter um planejamento, aquilo que eu quero chegar. Qual é a base que você tem? Qual o jogador que você se imagina jogando da mesma forma? Que time você gostaria de estar no seu futuro? Como é que você planeja isso? Meu futuro é como todos os jogadores sonham, né? NBA. E um sonho meu é ser campeão olímpico e ter que batalhar muito. E esses são meus objetivos. Jogador, qual? Carmelo Anthony. Você acha que o teu perfil de jogo é parecido com o dele? Eu não acho que meu perfil é parecido, mas é um ídolo meu, que eu gosto. Parabéns pela conquista. Obrigado. Bom, eu acho que uma das pessoas que mais dão importância no que está acontecendo aqui hoje, um deles é você, né, Maurício? Porque diretor do Pinheiros, um time que investe em todas as categorias, disputa títulos em todas as categorias e vê aí alguns atletas serem reconhecidos como os melhores do ano. Entrevistei alguns atletas que vêm nesse momento, aquele entusiasmo para poder começar uma nova temporada. Como é que você analisa uma noite como essa? Casa de Leis do Estado de São Paulo recebendo basquete. Boa noite. Eu fiquei muito feliz em poder participar de tudo isso, né? A gente sabe da dificuldade que é fazer esporte aqui no nosso país, né? E nós estamos aqui na Assembleia hoje com o deputado abriu as portas da casa aí para a gente fazer essa grande festa, né? Comemoração dos 92 anos da federação, premiando os atletas, os técnicos, os árbitros, os mesários, né? Que são realmente quem é que faz o basquete, né? A gente está como diretor
tá na, vamos dizer, por trás disso, mas incentivando e sempre no intuito de formar homens, né, para o nosso país, para o nosso esporte. E essa festa está sendo muito importante para a gente iniciar esse ano aí com tudo, né, no basquete. Maurício, essa interatividade, né? Desde os técnicos do sub-12 até o adulto, figuras importantes, figuras que já fazem a história, dirigentes importantes como você, como o Rossi do NBB, enfim, isso é muito importante. Já vem da Clínica Internacional, aquela história da Clínica Internacional, interagindo com os técnicos. Esse novo momento do basquete paulista está sendo muito importante. Parece que está dando certo. Está dando certo. A juventude, os meninos mais novos, né? Eu estava até ali conversando com alguns garotos, aí eles todos foram correndo lá para tirar uma foto com o Caio Torres. Então, eles estarem participando disso tudo, junto com o ídolo deles, com as pessoas que eles se espelham, faz parte disso tudo, é muito importante. E é muito bom para o basquete. É um crescimento, como o presidente falou, nós estamos aí na busca de retomar o segundo lugar do esporte aqui no Brasil, no coração do brasileiro, né? E vamos trabalhar para isso. Eu sou um apaixonado pelo basquete e estou muito feliz por estar participando disso. Parabéns, eu espero que o Pinheiros, como eu te disse na entrevista anterior, tenha sucesso, porque a gente sabe da importância do Pinheiros, assim como o paulistano, o hebraico, enfim, mas o Pinheiros especialmente nesse investimento que faz, e a gente vê a vontade dos atletas do Pinheiros de vencer. Parabéns pelo trabalho, que quem sabe ano que vem, mais novidades, mais atletas do Pinheiros prestigiados como foram essa noite. Obrigado, Zé, parabéns a você aí pelo trabalho também, de estar divulgando toda essa estrutura do basquetebol, né? O Pinheiros está sempre de portas abertas, a gente trabalha desde a escolinha lá com o intuito de fazer grandes jogadores aí para o nosso Brasil. Bom, o basquete proporciona determinadas situações, as amizades que a gente acaba fazendo, a luta pelo basquete é um negócio que é apaixonante e você acaba desenvolvendo amizades e conhecendo pessoas como esses dois que estão aqui agora. Marco Antônio Haga já conheço há muito mais tempo, mas eu até parei a conversa dos dois há pouco tempo atrás, lá na Assembleia Legislativa, para falar que eu achava meio esquisito, porque tinha aqui um corintiano roxo e o diretor do Palmeiras conversando amigavelmente. Marco Antônio, primeiro, brincadeiras à parte, eu queria que você falasse sobre essa noite festiva. Você é vice-presidente da Federação Paulista. Eu vejo, nós somos admiradores do Antônio Checkmate, seu Tony, mas agora na gestão do N a gente vê um algo novo, projeções novas, em pouco tempo coisas novas. Como é que você analisa essa noite? O que você vê do basquete paulista? Boa noite. Boa noite, bem. Primeiro, eu estou em desvantagem aqui, né? Porque o Alessandro, eu sei que é diretor do Palmeiras, mas o Zé Luiz, que eu conheço há muito tempo, desde o tempo do Conte Assis, é um palmeirense fanático. Então aqui eu estou em desvantagem, está 2-1. Mas eu vou tentar com muita ênfase aqui empatar, ficar 2-2. Mas eu acho assim, eu acho primeiro um abraço ao Alessandro. O Palmeiras está fazendo muita falta no basquetebol adulto, tanto no Campeonato Paulista, na divisão especial, tanto no NBB, na Liga Nacional de Basquete. Eu torço muito para que o Palmeiras volte em breve a disputar aí essas divisões. Está fazendo muita falta mesmo, igual mesmo o Corinthians, que poderia voltar, seria importante para o basquetebol brasileiro. Corinthians, Flamengo, Vasco, Palmeiras e tantos outros clubes de futebol que a camisa realmente pesa, leva a torcida no ginásio. E falando da federação, eu vejo que a federação está num novo momento, um momento muito importante de transição, de transformação, de mudança, novos ares, novos rumos. O Enio, com muita dedicação, com muita determinação, está tentando fazer com que a federação volte a prosperar, a federação volte aí a buscar novos parceiros. Eu acho que o basquetebol paulista continua e sempre será muito forte, sempre foi forte e continuará forte. Acho que tem que fazer uma aproximação, uma união de esforços com a Liga Nacional de Basquete, com todas as ligas de São Paulo que fazem basquete. E isso aqui eu acho que é o complemento de tudo. Uma festa importante na Assembleia,
primeira vez que acontece isso aqui, várias personalidades do basquete, muitas pessoas premiadas, e está de parabéns. Eu acho que a comunidade do basquete, como eu falo muito, os basqueteiros de São Paulo estão de parabéns por essa grande festa, e a diretoria da federação está fazendo de tudo para que o basquete continue forte, sendo, sem dúvida nenhuma, a locomotiva do basquetebol brasileiro. Ó, deixa eu ir para a Ala Verde agora aqui, falar com o Alejandro. Eu já entrevistei algumas pessoas aqui, inclusive o Maurício Nadais do Pinheiros, que investe muito na base. E o Palmeiras está preocupado com isso, está fazendo investimento, trouxe técnica nova. Né? Como é que você analisa essa noite, esse prestígio aos jogadores em todas as suas categorias? Alessandro, boa noite. Boa noite a todos. Veja, o trabalho na base, tanto do Pinheiros quanto do Palmeiras, do Paulistano e de todos os outros, é muito bom. Eu considero que deveria ter até mais clubes fazendo este tipo de trabalho. A base é o resultado que vai aparecer de aqui a 10 anos nos times adultos, na seleção brasileira, onde forma jogador, onde forma tudo. Nosso investimento, falando pelo Palmeiras, é grande sim, e sempre nós buscamos o que nós achamos que são os melhores profissionais, tanto como técnico, tanto como coordenadores, tanto como fisioterapeutas ou preparadores físicos. E até os mordomos, todo é uma engrenagem, uma preocupação para que isto dê um apoio ao atleta que tem 10 anos, 12 anos, 15 anos e assim por diante, para que ele se sinta à vontade para desenvolver sempre todo o seu talento. Isso que nós fazemos e isso que nós gostamos de fazer, e ainda chegar no nosso time adulto que nós esperamos ter em breve novamente, porque nós nunca saímos do basquete, sempre estivemos no basquete há 92 anos, igual que a Federação Paulista de Basquete, que agora está renovada, e é muito bom o que está acontecendo agora. Leandro, só para citar, e de novo para deixar aqui o Aga com inveja, quando fala do Palmeiras, eu estive fazendo torneio início lá no Palmeiras, e eu vi e perguntei isso para a sua técnica, sim, que também vem como contratada, sim, nova contratada, a importância que aqueles meninos davam numa camisa, um time de camisa como o Palmeiras, né, Aga? A importância que eles se dedicam, a forma como eles se dedicam, o interesse que eles têm de carregar uma torcida toda, mesmo com seus 12 anos. Trabalhar isso também não é fácil. Isso é a parte talvez a mais difícil que tenha nas diferentes categorias, porque camisas tradicionais, tanto do Palmeiras quanto do Corinthians, quanto do São Paulo, são difíceis de carregar, elas têm um peso extra. Tem uma torcida atrás de futebol, de todos os outros, de futsal, de todos os outros esportes que vão junto com ela. Então ela é, às vezes é pesada, a criança tem que entender onde está jogando, e a criança aceita isso porque ela também gosta disto. Então qualquer jogador nosso, de 12, de 15, de 19 anos, até adulto, vai em qualquer lugar do Brasil com a camisa do Palmeiras, ele vai ser parado por alguém, porque sempre tem um torcedor de Palmeiras no Brasil inteiro. E isso é muito, é uma alegria para eles, mas também eles têm que aprender a carregar o peso e a honra de vestir esta camisa. Quero te parabenizar pelo trabalho que o Palmeiras está fazendo. É extremamente importante, eu repito, ter um time de camisa como o Palmeiras, participando da federação, participando dos campeonatos. Eu espero que você tenha muito sucesso na temporada. Muito obrigado, e todos os times de camisa, Corinthians, Fluminense, Flamengo, Vasco, São Paulo, fazem bem para o basquete, porque tem torcida, potencializam o esporte ao máximo. Então, parabenizo todos aqueles que investem no esporte, os de camisa e os de não camisa. Todos são para... Tenho meus parabéns pelo investimento e o esforço que fazem, que é muito difícil. Muito obrigado. Marco Antônio, foi um prazer. Você perdeu mesmo. 2-1 aqui foi fácil. Mas foi um prazer entrevistá-lo mais uma vez. E eu estava dizendo aqui, entrevistar o Rossi, falando do NBB, entrevistar o Alejandro, falando do Palmeiras, você, que é um
é um dos, das pessoas importantes do basquete nacional, não estou falando só do basquete paulista, e tê-lo como vice-presidente da federação é um estímulo a mais para dizer que o basquete está num caminho muito importante. Parabéns, espero que a federação cresça cada vez mais, que a gente possa mostrar esse trabalho muito bacana que está sendo feito com o basquete paulista. Tomara, tomara a Deus. Eu acho que a diretoria nova da federação, liderada pelo Enio, o Enio jovem, dinâmico, dedicado, determinado em fazer com que o basquete de São Paulo aí dê a volta por cima, volte a ser forte, volte a fazer grandes campeonatos, busque novos parceiros, volte a, como teve a Rede TV agora, volte também com TV fechada. E vejo que o basquete está vivendo um grande momento. Nós nunca tivemos tantos jogadores jogando na Europa como temos hoje, nunca tivemos tantos jogadores na NBA como temos hoje. O NBB, a Liga Nacional de Basquete, como bem disse o Rocinho, hoje está com novos patrocinadores, Sky, Caixa Federal, a Avianca de transporte aéreo. E vejo que o basquete está num novo momento. E vejo que a união de esforços entre federação, Liga Nacional e todas as federações e todas as entidades que fazem basquete no Brasil, isso é fundamental para que o basquetebol volte a ser o segundo esporte do Brasil, que já foi. Nós sabemos que perdemos esse espaço, somos cientes disso, mas eu vejo que com muito trabalho e dedicação e com uma festa como essa, premiando os melhores do ano, parabéns a todos os premiados aí, eu vejo que o basquete está de parabéns, o basquete está de cara nova, novos rumos, novos momentos, e está de parabéns todo mundo e toda a comunidade do basquete.